Olá, Tia Melinha tá aqui, cheia de animação para nossa festa junina dentro de casa. Lembrando que a nossa festa junina esse ano é dentro de casa, o arraiá dentro de casa, esse pacotinho, né? Todo mundo com a família aí fazendo o seu arraiá. Nós já trabalhamos as comidas típicas, né? Pedi para vocês prepararem receitinhas típicas e tirar foto e mandar pra gente. E hoje Tia Melinha trouxe para vocês uma musiquinha muito legal que tem a ver com a fogueira. Porque na festa junina tem fogueira, não tem? Então, Tia Melinha fez uma fogueira improvisada aqui, preparou os caipirinha, ó, da festa junina, olha que bonitinho. Essa menininha de saia, vestido, trancinha, o caipirinha de camisa bonitinha de xadrez, com gravata de xadrez, calça com retalho, olha que legal. E tem também as bandeirinhas, quero ver as bandeirinhas de vocês, dá pra fazer com folha de revista, dá pra fazer com qualquer papel que tiver em casa. Façam bandeirinhas para enfeitar a festa junina de vocês. E na bandeirinha da Tia Melinha, ela colocou as vogais. Quem lembra aí a vogal que a gente já estudou? A vogal A, a vogal E, a vogal I, a vogal O e a vogal U. Olha que legal a bandeirinha da Tia Melinha, com as vogais que a gente já estudou, né? E hoje nós vamos dançar uma musiquinha muito legal, que é a musiquinha da fogueira. Quem já ouviu falar? Pula a fogueira. Quem já ouviu? Tia Melinha vai mandar pra vocês aí. Quero ver vocês pulando, mexendo o corpo. Pula pra direita, pula pra esquerda, pula alto, pula baixo, mas eu quero ver todo mundo pulando, hein? Faça o vídeo de vocês dançando a musiquinha da fogueira e manda pra Tia Melinha, tá bom? Beijo! Pula fogueira, ia, ia.